O cineasta do Leblon, de Hilda Machado. O brilho de laranja ao sol, amendoeira rubra e pavão, oculta sobressaltos faustianos. Encenam-se dramas na alma, suadas peripécias, lágrimas, mímeses. Em sítios escusos está a mocinha raptada por um turco. E a nudez do missionário espancado folheia-se uma antologia de acidentes. Títulos afundam e no lodo personagens sem nome e escândalos de fancaria. O comércio incessante distrai das caudalosas sociologias do fracasso, idades do ouro perdidas, terror espetacular. Recorta o esforço de colosso trágico. Alçar-se acima da imensa massa de vencidos. Violinos pela indesejada que fatalmente alcança e ceifa. Carnaval exterior, que é a dublagem. Nos domingos de lua cheia, o infante sôfrego obriga a minuciosos tratados, 1000 salhas. Monopólio, asperezas, contrabando e, então, razias de corsário. Na lua nova, cruzo a cidade para beijar a sua boca. Transpor morros e encontrar elevação. Tropeça-se em pétalas de rosas, em trufas, visitas ao paraíso. As quartas-feiras são turvas e trazem as penas do inferno. Telefonemas seus, telefonemas meus, telefonemas da outra e a ex. Compomos o obrigatório conflito, repetir com honestidade a velha trama. Até que ao fim do primeiro bimestre, erra-se no açúcar, escorrega-se na farsa, e mudam-se todos para a novela das 7. Homem da lua, fantasia de rudes hormônios, o bicho se coça, fervor marcial e bico de passarinho. Cavalo rampante que rasga com as patas convenções de estilo. Atravessa pontes queimadas, alcançou o Vale Feroz, terremoto maior que o de Lisboa arrasa cidades. Afrouxa parafusos e do colchão abala a mola mestra. Ouvi o carro. Tribos bárbaras desabam sobre a minha Europa. Ouviu montanha. Mudaram os livros que agora eu levo para a cama. Antigas lendas fabulosas, uma grosseira rapsódia, 5 escritos libertinos. Eu bebo como num banquete em Siracusa e gozo como as prostitutas de Corinto. Palmeira, ouviu? A indesejada fatalmente alcança e ceifa. Dou voltinhas no teu bairro, não há inverno nem verão, mas há algo de extremo, que paira, fustiga e nos alcança. Tudo se enfrenta. Meu itinerário é incerto e é por isso que te assusto. Ali o mel que vive, sob a passarela, em poça d'água, nos vãos. Ao rio que inexiste, mas rente ao asfalto ainda borbulha. Ouves? Ando sem sinais de pressa, mas não deixo de olhar ao que me reflete. A vitrine da sorveteria, as lentes escuras, os sinais que eventualmente emites. Me convidas para perto de banho tomado. Eu cheiro a coisa elétrica quando entro em curto. Você enfeita a armadilha, cede e ignora que eu tenho aliados. Que abafo incêndios com as mãos. Forjei no fogo uma outra pele, eu conheci a mim. No que se infiltra, no que ronda, no que foi soterrado. Agora estou por perto, mas não pago pedágio. Não faço ofertas. Sou bem mais fome que banquete, mais afluente do que fundo. Sou corrida e não sou campo. Agora eu que te atrapalho, sem paradeiro, ávida, feito rio que insurge súbito. Desde o fundo da terra, dou sinais, mas não me explico. Borbulho, movo, ocupo e passo. Oi, gente, boa noite. Eu sou Ana Luísa e eu fiz um poema dialogando com um poema da Cora Coralina. O poema da Cora é o Antiguidades. Vou ler um pedacinho porque ele é meio longo. Quando eu era menina, bem pequena, em nossa casa, certos dias da semana se fazia um bolo, assado na panela, com um texto de borralho em cima. Era um bolo econômico, como tudo antigamente, pesado, grosso, pastoso, por sinal que muito ruim. Eu era menina em crescimento, gulosa. Abria os olhos para aquele bolo que me parecia tão bom e tão gostoso. A gente mandona lá de casa cortava aquele bolo com importância, com atenção, seriamente. Eu, presente,
com vontade de comer o bolo todo. Era só olhos e boca e desejo daquele bolo inteiro. Minha irmã mais velha governava, regrava, me dava uma fatia tão fina, tão delgada, e fatias iguais às outras manas, e que ninguém pedisse mais. E o bolo inteiro, quase intangível, se guardava bem guardado, com cuidado, num armário alto, fechado, impossível. Era aquilo uma coisa de respeito, não para ser comido assim, sem mais nem menos. Destinava-se às visitas da noite, certas ou imprevistas, detestadas da meninada. Um trecho. Agora meu poema é o Tatarapoema. Se minha mãe escrevesse poemas, seriam poemas assim. De mãos grossas e amor em tudo, bolo bem assado no forno ou na panela em fogo de lenha. O corpo diligente, feito 1000 exércitos. Se a mãe de minha mãe escrevesse poemas, seriam pés, passos, braços fortes, mãos em talho, faca, vinho, festa de santo, tacho quente, testa, pano, frio, breu, promessas, colheitas, morros, alturas, visitas noturnas e as crianças, embaixo da mesa, esperando a fatia fina do bolo. Se a mãe da mãe, de minha mãe, escrevesse poemas, seriam ainda mais filhos, um homem esquecido, enquanto lembrado para fazer menino e murmurar coisas duras. Plantaram em mim este poema que hoje escrevo. Bem, meu nome é Gabriela, eu dialoguei com a Ana Cristina César. E Fogo do Final. Escrevendo no automóvel, pedra sobre pedra. Você estava para chegar, numa providência, me desapaixonei. Num risco, numa frase. Não adiantam nem mesmo os bilhetes profanos pela grande imprensa. Saudade do rigor de Catarina, impecável riscando o chão da sala. Ancorada no carro, em fogo pela capital, sight-seeing no viaduto para a liberdade. Caio chutando pedrinhas na calçada. Damos adeus passando a 1000. Dirijo em círculo pelo maior passeio público do mundo. Nos perdemos. Exclamo num achado. É tardíssimo. Um deserto industrial com perigosas bocas imperguntáveis. Não precisa responder. Envelopes de jasmim. Amizade nova com o carteiro do Brasil. Cartões postais escolhidos dedo a dedo. No verso. Atenção, estás falando para mim. Sou eu que estou aqui, deste lado, como um marinheiro na ponta escura do cais. É para você que escrevo, hipócrita. Para você. Sou eu que te seguro os ombros e grito verdades nos ouvidos, no último momento. Me jogo aos teus pés inteiramente grata. Bofetada de estalo. Decolagem lancinante. Baque de fuzil. É só para você, e que letra tão hermosa. Pratos limpos atirados para o ar. Circo instantâneo. Pano rápido, mas exato, descendo sobre a tua cabeleira de um só golpe, e o teu espanto. Não tenho pressa. Em Ana, num dia em que chove e os shorts estão descabidos. Não seria de outro jeito. Te bebi mais que li. Ainda assim, sobre insistir e torcer, como na Copa do Mundo que há pouco passou, mastiguei as páginas, mordi. O mapa nômade se desdobrou aos poucos, ironicamente, porque permaneci. Nem todas nós nos entendemos de primeira. Soube aí, cabe lentidão. O fogo não é o mesmo, mas ainda brasa e se sopro logo surge. Nenhum descontrole na tarde. Essa me pegou e retornei a um dia no metrô em que chorava, como você na mureta do bondinho, e uma senhora Ana me consolava. Partilhávamos o assento preferencial e o desespero do choro era mais claro aos outros que a mim. Me achava discreta. Como o pulo no vão, é grande, mas não parece. Te digo, Ana, entrei no teu labirinto por mim, mais por fratura que identificação, contorcendo as carnes e colando as escápulas. Quase me perdi nos voos, nos truques. Mas com sorte, quando já não sentimos nada, incômodo é ouro. Cheguei em algum lugar hoje, quando achei que não ia mais, de chuva e shorts, as cortinas abertas apesar do tempo. Um terceiro.
nem meu nem seu, uma sala de estar em que trocamos as cartas com os labirintos nas costas. Em 2018, aqui, oco é cheio e miopia é pouco. Não foi a pressa, nem o trânsito ou o cansaço. Foi o silêncio mudo quem ergueu portões, portanto, a tentativa, o estrangeiro outro. A secura do livro fechado, marcadas orelhas, decifrável em aberto. Pois bem, as chaves. Te pergunto, Ana, curiosa que só. Torceria para o Brasil nessa Copa? Pergunto, pois, acreditei no Hexa. Há muito não me dedicava tanto a algo. Da mesma mastigação que lê livros codificados, sai o grito de gol. Do desejo de que uma hora vai. Confiança, talvez. Eu chutaria que sim, no mínimo por dentro, ainda que em silêncio e Brasília tombada. A mão no peito. Hoje, sou eu que estou te livrando da verdade. Aguardo o retorno. Não deixarei o livro fechado, prometo. Boa noite, eu sou a Tatiana Pequeno e eu escolhi um poema da Sylvia Plath para estabelecer esse diálogo, só que é um poema bem grande, são 9 estrofes e eu não vou ler todo, evidentemente, e eu selecionei algumas estrofes para ler para vocês inicialmente. Meu corpo é para elas como uma pedra. Elas o manuseiam como a água manuseia as pedras sobre as que terá de bater. Suavizando-as delicadamente, elas me trazem o torpor com as suas seringas brilhantes. Elas, as enfermeiras. Sim, elas me trazem o sono. Agora então estou desorientada, farta de bagagens. A minha nécessaire de couro, como um chapéu pillbox preto, e o meu marido e meu filho sorrindo numa foto familiar. Os seus sorrisos se prendem à minha pele, à cabeceira, anzóizinhos sorridentes. Deixei que as coisas escorregassem, que um navio cargueiro de 30 anos pendurasse teimosamente no meu nome e no meu endereço. Despejaram-me dos meus pertences afetivos. Assustada e despida na maca de travesseiro e plástico verde, eu vi o meu conjunto de xícaras, as minhas roupas de cama, os meus livros que se afogam então sem serem vistos, e a água que sobe até cobrir a minha cabeça. Agora sou uma freira e nunca fui tão pura. Eu não queria flores, só queria ficar deitada com as palmas das mãos para cima e estar completamente vazia. Quanto à liberdade, vocês não fazem ideia quanta liberdade. A paz é tão grande que enjoa e enoja. E não pede nada, um adesivo, algumas bugigangas. É nela que os mortos finalmente se esvaem. Imagino-os, como ela na boca, como se fosse uma hóstia. Vêm as enfermeiras. Para começar, as tulipas são muito vermelhas e elas me ferem. Mesmo através do papel de presente, eu podia ouvi-las respirar suavemente, como um medonho bebê, através das suas brancas fraldas, da sua vermelhidão que fala com a minha ferida e também combina com ela. Elas são sutis, as tulipas, parecem flutuar, embora me afundem, perturbando-me com as suas súbitas línguas e a sua cor. Uma dúzia de pesos de chumbos vermelhos ao redor do meu pescoço. Ninguém me observou antes. Agora sou observada. As tulipas se voltam em minha direção e a janela atrás de mim, onde, uma vez por dia, a luz se alarga e estreita lentamente, e eu me vejo, rasa, ridícula, uma sombra de papel entre o centro do sol e o centro das tulipas. Eu não tenho rosto, eu quis me apagar. As vívidas tulipas devoram o meu oxigênio. Antes de elas chegarem, o ar estava calmo já, indo e vindo, sem nenhum tipo de alarde. Então as tulipas o encheram feito um grande barulho, e agora o ar gira ao seu redor da mesma forma que um rio. Gira então também ao redor de um motor naufragado e avermelhado pela sua ferrugem. Elas capturam o meu pensamento, que era feliz, brincando e descansando sem nenhum tipo de compromisso.
Estas paredes também parecem estar se aquecendo. As tulipas deviam estar atrás das grades, como animais perigosos. Elas se abrem feito o focinho de um grande felino africano, e eu sinto meu coração, que abre e fecha a sua travessa de botões vermelhos, só por amor a mim. A água que saboreio é morna e salgada como o mar, e vem de um país tão longínquo quanto a saúde. E eu escrevi esse poema aqui para conversar. Na verdade, para confrontar um pouco, talvez acho que esse lugar de passividade da Sylvia Plath, nesse poema. As flores não entram no hospital. Podem ter pólens, são uma natureza alérgica, onde tudo é aparentemente limpo e neutro, como a transparência do soro, da água, dos restos de saliva, alguém que chega e não carrega nunca tulipas. E elas, portanto, nunca seriam flores hospitalares. Eu estive no hospital, pois o que se dobra nos hospitais é menos amor que loucura. É o som das agulhas se descolando. Sou eu dizendo, tenho um rosto, mas não quero me apagar. Mas poderia desenhar as vísceras, recantos incandescentes dos rins, ou o tamanho emaranhado e agudo dos meus intestinos, e nisso me difiro dos jovens poetas. Seus focos de pouca luz, cheios de coleções fotográficas, um álbum caseiro de restos das famílias. Aqui, no entanto, é este peso de doer para remediar. Um pesadelo vivo de restos diurnos, com enfermeiras trafegando, num largo e longo trem fantasma que nos carrega para um outro quarto e sempre um país em apuros, tão longínquo quanto a saúde.